Betinho, pergunta de novo pra Lara. Tu sabe abrir cofre? Sei, porra. Já assaltou algum banco? Alguma dúvida? Bora. Bora! Que putaria é essa? Quem tá no controle é o caralho. 7 minutos, hein? Vai, encosta, tenta! 74-18, pedindo reforço das proximidades do International Bank. Viatura Oscar, Yankee Zulu, em atividade suspeita. Repito, International Bank.